rapaziada, chegamos aqui, viu? Campo do Mágico. Vamos conhecer aqui. Daqui a pouco a gente tá de volta. Aí galerinha, o lugar é esse, viu? O lugar é esse. Olha aí galerinha, Campo do Mágico, viu? O lugar é 10, o lugar é top, viu? Cachoeira do Mágico. Cuida. Vamos de trilha, viu? Vamos de trilha, pessoal. Estamos aqui, Campo do Mágico, viu? O lugar é 10. E aí, e aí, e aí? Cachoeira do Mágico. Aventureiro mesmo aí, viu? Viva! Tô filmando. Caiu.